é de onde? São Paulo. São Paulo? Tá fazendo o que aqui? Viajando, conheço uns amigos meus de São Paulo, que é daqui também. Entendi. Tem alguma coisa que você perguntou? Uh-uh. Nadinha, posso chamar o café? Pode. Deixa eu mostrar pra mim. Licença. Tem. Tem. Maconha. Tá, mão pra trás. Mão pra trás. Aqui, ó. Aqui? Tem uma pequena também dela. É essa aqui, ó. Essa daí também. É pra eu poder procurar conhecer. Essa? Você tava levando sua Fortaleza, cara? Tá falando sério? Tu veio lá, tu tá de volta pra cá pra ser presa, mulher. É sério mesmo? Porra! Cabeção pegando cabeção. Dá carona pra ela, Davi? Caralho, papai. Dá carona pra ela, pô. Faz assim, ó, mãozinha pra trás. Tá? Como é que a gente fala, não? Será? Piran? Pirangueiro. Isso. É, papai.